2020. E para o nosso segundo momento, nós teremos natureza e sociedade. Hoje nós temos um assunto novo, crianças, isso mesmo. Para hoje nós vamos dar início ao estudo da água. Isso mesmo, criança. Hoje nós temos assunto novo, água. Olha só, meus amores. A tia Maria trouxe essa água aqui, trouxe a garrafinha dela, tá bom? E olha só, a água tem muitas utilidades na nossa vida. Na verdade, muitas, crianças. E uma delas é para que a gente possa se hidratar, tá? Olha só. Beber bastante água. Olha só como o nosso Deus, ele pensa em todos os detalhes. Ele pensou e ele pensa em todos os detalhes, crianças. Porque a água é muito importante para o nosso corpo, para a nossa sobrevivência, criança. Ninguém consegue passar muito tempo sem beber água. Por isso que a tia Maria pede toda para vocês beberem água, ficar hidratado. E a água evita muitas coisas, crianças. Mas, além da água, da gente se hidratar bebendo água, ela também tem várias outras utilidades que vocês fazem aí todos os dias na casa de vocês. Vamos ver quais são delas? Olha só. Uma, a gente toma banho. Quem aí gosta de tomar banho? Isso, nós usamos a água para tomar banho. E um detalhe maior, crianças, quando estiver tomando banho, liguem o chuveiro, passem o sabão, desliga. Quando terminar, liga novamente. E assim vocês vão estar economizando a água, crianças. Outra coisa que fazemos em casa com a água, da descarga. Quem aí vai ao banheiro? Quem aí vai ao banheiro? Quando termina de usar, dá descarga, crianças. Tá certo? Olha só a utilidade da água, como é legal. Outra utilidade, ó, essa bem aqui do meio, escovar os dentes. Quando nós levantamos bem cedinho e vamos tomar banho, nós escovamos os dentes. E outro detalhe que a tia Maria quer conversar com vocês aqui: na hora de escovar o dentinho, que tiver escovando, desliguem a torneira. Quando terminar, liga novamente, tá bom, meus amores? Uma dica para vocês: essas utilidades todas aqui, escovar os dentes, tomar banho, dar descarga, lavar as mãozinhas. Olha só, nós estamos nesse momento agora lavando muito as mãozinhas e glória a Deus que tem água, né, criança? Mas vocês sabiam que tem gente que não tem uma água assim potável para que possa fazer o consumo? Isso, crianças, por isso que nós devemos também ter muito zelo com a nossa água. A gente também tem que agradecer todos os dias ao Papai do Céu, porque temos água para beber, porque tem muitas crianças que não têm essa água, crianças, que bebem água suja e ficam dodói. Por isso é muito importante, criança, economizar a água, porque quando tiver mais lá na frente, pode não ter mais água. E aí, como é que vão ficar as outras crianças que vão nascer? Olha só, eu gosto muito desse assunto da água, tá, crianças? Porque é um assunto muito legal que exalta o nosso Salvador. E isso, ele criou a água, criança, com um propósito muito legal, muito soberano, de hidratar os seus filhos. Olha que legal. Por isso você tem que beber bastante água. Agora eu quero que vocês peguem o livro de vocês da Sucesso e abram na página 149. Diz assim, ó: todo ser vivo precisa de água para sobreviver. Pinte a cena abaixo. Aqui tem uma criança bebendo água, tem uma outra regando a plantinha. Lembra que nós estudamos a plantinha? E tem o outro bem aqui lavando as mãozinhas. Na página 150, vocês viram um pouquinho, olha. E tem essa atividade aqui que vai para casa, para as crianças que estão aqui na salinha, mas vocês que estão em casa podem logo fazendo, né? Tá bom, crianças? Diz assim, ó: faça pinguinho de chuva e desenhe bolinhas coloridas na sombrinha. Olha só, vocês vão pegar um giz de cera azul, deixa eu pegar aqui,
e vão fazer os pinguinhos de chuva, aqui ó, caindo do guarda-chuva. Logo em seguida você pode pegar um giz de cera de qualquer cor, crianças, e fazer bolinha no guarda-chuva, decorar o guarda-chuva para que ele possa ficar assim bem bonitão e a atividade de vocês ficarem mais linda ainda, tá, crianças? E olha só, vocês gostaram do nosso assunto da água? A tia Marília vai trazer muito mais imagem para você conhecer e saber o que nós fazemos com a água todos os dias. Além de beber, tomar banho, escovar dente, lavar as mãos, fazer a comida. Olha só, crianças, olha só, a tia Marília vai, tá bom? Vocês ficam fazendo a atividade de vocês e daqui a pouco eu volto com o nosso Hora da História, tá, crianças? Beijos, até daqui a pouquinho. Tchau!